Good morning, and how do you do? Good morning, I'm fine. How are you? E você, também está bem? Very good. So, good morning. Vamos para mais uma English class com nosso amigo Jelly Beans. Lembram da aula passada? Vejam a imagem. Nós temos aí a parte de uma house e cada pessoa da family estava em uma parte. Vamos relembrar? O brother estava em que lugar? No bathroom. Vocês escreveram na atividade? Eu recebi algumas, estou esperando as outras. Tudo bem? Quero ver como é que está a escrita de vocês. A sister está no bedroom. O dad está na kitchen. E a mom com o baby estão no living room. E por que nós estamos estudando isso? Porque o nome do nosso assunto, da Unit 4, da unidade 4, é Busy Days, sobre as coisas que fazemos durante o dia. Então, durante o dia inteiro, em uma house, as coisas que temos para fazer em casa. Que atividades são essas? Wash my face, wash my hands, read a book, cook, make a meal, não é? Fazer uma refeição, care with the baby, cuidar do bebê, não é? Care the baby. Então, essas são atividades que estamos aprendendo que todo mundo faz no dia a dia. Essa foi a atividade da semana passada. Para hoje, nós temos aí na página 23, veja a instrução. Look and stick. Você vai precisar do adesivo. E o que que o adesivo está mostrando para a gente? Olha o detalhe do adesivo. Esse adesivo está na window, lembra? A window é a janela. O que está aparecendo lá no bedroom do brother, do irmão? O que está aparecendo na window dele? Um sun. Se está aparecendo um sun, significa que o período é dia. Então, está na parte do dia. Aí, ao lado, temos outro bedroom, que é um quarto, e temos uma sister. O que tem na window da sister? A moon, a lua. E se aparece a lua, qual é o período? Noite. Então, vamos aprender essas duas palavrinhas? Dia e noite. Então, nós temos aí. Para o dia, day. E para a noite, night. Gostaram de conhecer essas palavrinhas? Day and night. Então, temos atividades para ser feitas durante o dia e atividades que fazemos durante a noite. Vamos observar outras, aqui outras partes da casa. Aqui no bathroom, que é o banheiro, quem está lá dentro? O dad. E o dad está aí tomando banho, take a shower. E olha na window dele, que temos? Sun. Então, indica que esse período é day or night. Day, very good. E nessa outra parte da casa, que também é um bathroom, a mom está fazendo o quê? Look, dê uma olhada. Brush her teeth. Ela está escovando seus dentes. E na window,
Nós temos sun or moon? Moon. Então, qual é o período? Night. Very good. Vocês são muito espertos. Então, quais são as palavrinhas novas de hoje? Day and night. Day and night. Day vai significar que você está ativo, tem muitas coisas para fazer. E night, ora, vamos lembrar da hora de dormir. Mas as palavras são dia e noite. Day and night. Ok, turminha. Vamos para a próxima página. Aqui vocês vão colar os adesivos. Percebam que temos duas luas. Uma em que a janela é big. E a outra, a window, que a janela é small. A mesma coisa para o sun. Sun vai aparecer em uma window big, big window, e também tem uma small window. Então preste bem atenção na hora de colar os stickers, ok? Continuando. Na página 24, que é a página seguinte, você também tem atividade com stick. Look and stick. Observe e colhe. Antes disso, vamos ver quais são essas activities que podemos fazer ao longo do dia. Desde quando é sun, day, until night, até chegar à noite. A night, ok? Então, vamos começar. Take a shower. Está tomando um banho, uma chuveirada. Então, você coloca o stick. E aí, vem seguindo. Depois disso, make a breakfast. Está fazendo o café da manhã. E depois, have breakfast, tomando seu café da manhã. And next, e depois, wash the dishes, lavando as louças. Who's next? Quem é o próximo? Water the plant. Você não bebe água? As plantinhas também. Então, essa com certeza é uma boa atividade para se fazer em casa. Mas, cuidado, é só um pouquinho para ela também não ficar afogada. Continuando. Quando está quase ali terminando o dia, o que a personagem está fazendo? Take out the trash. Ela está organizando para colocar o lixo fora. Vejam. E por último, good night. Ela foi dormir. Então você tem esses quatro adesivos, esses four sticks para colar. E também temos uma atividade lá na página das atividades, página 81. Dá pra ver? 81. Que aparece um body. Esse body você vai pintar, recortar e vai colar aonde tem as bolinhas. Tudo bem? Porque precisamos cuidar muito bem do nosso body para também podermos fazer as atividades da casa, da escola, dos cursinhos. Tudo bem, turminha? Então, faça bem bonita as suas atividades. Pede para o papai e a mamãe mostrar para a tia, que eu estou aguardando. Vejo vocês na próxima videoaula.